Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa vai mandar mensagem? Será, pessoal, que essa pessoa vai te mandar mensagem? Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir se essa pessoa vai te mandar mensagem no dia de hoje. Lembrando a vocês também, tá, pessoal? Quero agradecer a todo mundo que está compartilhando o vídeo, que está se inscrevendo no canal. Gratidão total a todos vocês. E quero lembrar vocês que tem uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta e via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consultas, tá, pessoal? Isso é porque teve alguns inscritos do canal que pediram. Aí realmente eu resolvi atender para poder levar informação a mais pessoas, né, pessoal? Então, a minha parte eu estou fazendo. Bom, quero agradecer a todos vocês por participar do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Peço a vocês que deixem no comentário o país, a cidade, o estado que você está falando. Diga para mim o que você acha do canal e se você quer que tenha live no canal, tá bom, gente? A partir de janeiro, estou pensando em começar as nossas lives aqui no canal. Por isso é importante que você fale o que você deseja aqui do canal, tá bom? Vamos tirar também um conselho do universo para você, para complementar ainda mais o nosso jogo, tá, pessoal? Se essa pessoa vai te mandar uma mensagem, a única coisa que você tem que fazer é mentalizar a pessoa, mais nada, tá bom? Este é o canal Enigma do Oriente, muita luz para todo mundo e que vocês possam aproveitar sempre. Sempre, sempre, sempre. O amor, né, gente? O amor é uma coisa maravilhosa. Só quem ama sabe como faz bem. Opção 3, gente, é a pedrinha azul. Opção 2 é a pedrinha marrom. E opção 1 é a pedrinha branca. Faça a sua escolha, mentaliza a pessoa que você quer saber, tá? Traz a energia dela pra cá. Eu vou dar continuidade pro vídeo não ficar tão extenso. Se você quer escolher com mais calma, dê uma pausa no vídeo, tá? E faça a sua escolha com mais tranquilidade. Para quem escolheu a opção número 1, a pedrinha branca, pessoal, se essa pessoa vai te mandar mensagem, vamos ver o recado do universo. Fatores religiosos. Sua vida amorosa é influenciada por fatores religiosos, espirituais, gente. Ou seja, para quem está fazendo algum tipo de magia, feitiço, orações e rezas, isso realmente vai afetar na sua vida amorosa. Pode estar te ajudando o que você está fazendo, tá, pessoal? Vamos descobrir se essa pessoa vai te mandar mensagens. O canal você já sabe, é o Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão por estar aqui com você mais um dia. Desejo a todos aí muita paz, muito amor e muitas felicidades. Pessoal, vamos ver se essa pessoa do número 1 vai te mandar mensagem? Bom, vamos lá. Você já sabe que a vida espiritual está ajudando você, tá? A tomar decisões na sua vida amorosa, ok? Eu vejo que essa pessoa vai te mandar mensagem, sim. Eu vejo que você vai ter êxito, vai ter felicidade referente a essa pessoa que você pensou, tá? Essa pessoa, ela vai ter momentos favoráveis com você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer trazer uma segurança, uma estabilidade na vida afetiva dela e da sua vida afetiva. É uma pessoa que ela quer ter o controle sobre tudo em relação a você. Quer saber o que você faz, com quem você anda. Quer saber tudo sobre você. Por quê? Essa pessoa tem amor por você. É uma pessoa que ela tem a pretensão de voltar para a sua vida. O rei e a rainha, gente. É uma pessoa que realmente ela sabe a sua importância. Ela quer uma harmonia com você. Ela quer uma conquista maior ao seu lado. Ela quer viver uma vida ao seu lado, ela quer trazer uma fluidez para a vida de vocês. Por que eu falo isso? O desejo dela é tão grande por te dar uma estabilidade que essa pessoa, ela está revendo os conceitos dela para ter uma nova oportunidade com você. E ela vai te propor um relacionamento sério. Por que que ela vai fazer isso? Porque ela vem te ofertando amor. Ela vai se comunicar com você porque tem muito sentimento por você. E ela vai te trazer uma notícia importante. Essa notícia tem a ver com uma união que ela vai te proporcionar ou vai te pedir.
e vejo vocês vivendo momentos muito apaixonados, muito felizes juntos, tá? Essa pessoa, ela está com mais coragem, está com mais força para tomar uma iniciativa. E vejo que ela realmente vai tomar uma atitude relacionada a você. Por quê? Para a maioria das pessoas aqui, houve um rompimento, houve um afastamento entre você e essa pessoa, e essa pessoa não está nada bem. Longe de você, essa pessoa, ela se encontra num tédio, ela se encontra numa possível depressão. E o desejo dela é trazer uma mudança para essa situação. Por quê? Esse afastamento está doendo muito nessa pessoa, gente. E ela vai te mandar uma mensagem sim, tá? Vejo aqui para a maioria de vocês uma nova oportunidade. Essa pessoa vai te mandar uma mensagem, tá bom? Independente se você já esteve com ela ou não, ela vai te mandar uma mensagem sim, vai se comunicar com você, tá? Porque ela não está bem. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, magias, especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá, gente? Resposta via gravação de WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Lembrando a vocês que a promoção é por tempo limitado, ok? Tá acabando. Opção 2, a pedrinha marrom, se essa pessoa vai te mandar mensagem. Vamos ver o recado do universo. Dê uma chance ao seu relacionamento, trabalhe em sua parceria. Olha isso. O universo está falando para você trabalhar para que você possa ter esse relacionamento. Dê uma chance. Se você ama, se você gosta, dê uma chance. Será que essa pessoa vai te mandar mensagens? Mentaliza esse ser amado aí, essa pessoinha. Vamos ver se a ficha dessa pessoa vai cair. O canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 2, você viu que o universo está pedindo para você dar uma chance para esse relacionamento, tá? Por que isso? Gente, vai ter, para quem está separado, vai ter um novo ciclo entre vocês, tá? Um novo ciclo vai haver, vai haver o renascimento desse amor, dessa paixão. Vai ser uma renovação que realmente você vai gostar muito. Essa pessoa vai te propor algum tipo de relacionamento sério, um compromisso, um noivado. Para algumas pessoas, uma reconciliação. Para quem nunca teve nada, o início de um relacionamento, porque essa pessoa vai se dar uma chance de viver. Essa pessoa, eu vejo que essa pessoa aqui, ela está com mais clareza de tudo. Ela quer sentar com você, conversar, se declarar, falar o que ela sente, quer ter uma conversa franca, olhando nos seus olhos. Vejo vocês celebrando essa união com essa pessoa, festejando. Existe muito amor. Essa pessoa tem um sentimento forte por você, tem muito desejo. Ela quer recompensar você. Ela entende que você tem todos os elementos que ela gosta de uma pessoa, todas as qualidades. Ela tem muito carinho por você e você e ela vão seguir novos caminhos. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela não perdeu a esperança de ter você e ela vai superar qualquer obstáculo para ter você. Essa pessoa aqui se encontra no momento com muito tesão, com muita vontade de te ver, com muita vontade de favorecer a vida amorosa em relação a vocês. Então essa pessoa vai mandar mensagem sim. Para quem nunca teve nada com essa pessoa vai te dar uma oportunidade sim, tá? Porque ela quer amar de novo. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá, pessoal? Especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, ok, pessoal? Obrigado por se inscrever no canal, por deixar seu like, por ativar o sininho. O canal está crescendo graças a vocês que fazem do canal um sucesso. Opção 3, a pedrinha azul, gente. Se essa pessoa vai te mandar mensagem, vamos ver. Conhecendo-se, à medida que você se conhece, automaticamente você vai permitir que novas coisas boas aconteçam na sua vida. Quando você se conhece, você vai saber o que é necessário para você, o que é melhor, o que te faz bem. É isso que o universo está falando para você.
Quanto mais você se conhece, melhor você vai entender o que você deve fazer. Vai descobrir o que você deve fazer. Esse é o canal Enigma do Oriente. Essa pessoa vai te mandar mensagem? Vamos ver? Mentaliza a pessoa e vamos descobrir. Bom, para você que escolheu a opção número 2, número 3, o recado do universo foi: quanto mais você se conhece, melhor as coisas vão ficar. Se essa pessoa vai te mandar mensagem, gente, claro que vai. Essa pessoa vai se comunicar porque ela não aguenta mais ficar longe de você. Essa pessoa é uma pessoa que te vigia, vai te procurar sim, tá? E vai pedir para você ter um pouco mais de paciência com ela, entendeu? Ela vai sentar e conversar com você. Por quê? Longe de você, essa pessoa não está bem. Ela tá tudo complicado para ela. Ela está em conflito, ela está em desacordo, ela não está bem. Ela está levando a vida dela de forma errada longe de você. Essa pessoa é uma pessoa que o desejo dela é ter uma família com você, é formar uma família, é ter uma estabilidade máxima. Ela quer uma nova chance para esse amor de vocês. E ela busca esse equilíbrio no mais íntimo dela. Ela está buscando o lado racional para ter um equilíbrio, para saber como agir. Aí eu vejo essa pessoa, no momento, ela parada. Por quê? Porque ela está esperando ter sabedoria, ela está buscando uma sabedoria para ela se mover com segurança e fazer a coisa certa. Aqui, para a maioria das pessoas, essa pessoa vai se declarar para você. Vai falar que ela quer você. Ela vai falar dos sentimentos mais profundos dela, que ela está sentindo por você, tá? Aonde vai trazer uma segurança para vocês novamente. Vejo que essa pessoa aqui, ela vai agir, ela vai te dar valor, ela não perdeu a esperança de ter você na vida dela. E vejo um recomeço para a maioria das pessoas, aonde vai ter um momento de colheitas. Para quem está separado, o mundo vai dar essa volta aí, vocês vão ficar juntos. Para quem está separado, é um novo ciclo. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, ela vai sair desse momento de solidez dela, vai se comunicar com você, vai desabafar alguma situação amorosa dela com você, e vocês vão realmente auxiliar essa pessoa, onde vai despertar o amor dela por você. Para a maioria das pessoas que não tiveram nada, tá bom? E para outra maioria que teve já o relacionamento, já disse o que vai acontecer, né? Essa pessoa vai te mandar uma mensagem sim. Esse é o canal Enigma do Oriente, gratidão, pessoal.